Professor Martin Weingartner, falei certo? Weingartner, fala. Weingartner, é alemão. Weingartner, poxa, professor, um prazer poder falar com o senhor aqui nesse dia. Já tive o prazer incrível de conhecê-lo pessoalmente, tanto em São Paulo como no Rio de Janeiro. E espero que depois de todo esse processo de pandemia eu possa estar em Curitiba para lhe abraçar pessoalmente. Espero que a gente consiga, né? Pois é. É verdade. O distanciamento social ainda vai nos incomodar um tempo. Pois é, é verdade. Queria que o senhor se apresentasse, porque certamente algumas pessoas que vão assistir essa live hoje não lhe conhecem pessoalmente, não conhecem o trabalho relevante que o senhor faz aí em Curitiba e também no Brasil. Então, gostaria desse momento que o senhor se apresentasse na nossa live de hoje. Bem, eu sou bisneto de imigrantes alemães que vieram ao Brasil em 1840, por lá. Então, já quinta e sexta geração de brasileiro. Fui pastor por duas décadas em Santa Catarina e há quase três décadas sou professor da Faculdade de Teologia Evangélica em Curitiba. Até. Legal. Minhas áreas de ensino são a área bíblica e a área ministerial. E nos últimos 22 anos também tenho editado o devocionário Orando em Família, que procura ajudar as pessoas a ter um conhecimento e uma compreensão mais aprofundada das Sagradas Escrituras. Estou casado com Úrsula, 5 filhos e entrementes 9 netos. Espero que ainda o caçula complete a dúzia. 5 filhos mesmo? Sim, mas me considero um dos dinossauros aí nessa área. efeito raro e cada vez mais raro, né, mestre? Nada. Não, eu, hoje com 9 netos eu já sou capitalista. Mestre, o tema da nossa live de hoje, né, é o sacerdócio universal dos crentes, que parece que a pandemia reacendeu de alguma forma. A gente tem visto aí nas redes sociais um debate, agora até diminuiu um pouco, mas no início da pandemia esse debate ficou aceso, né, sobre o quanto as pessoas poderiam ou não realizar os seus cultos de forma, às vezes, até desconectada das suas denominações, né, realizar os seus próprios devocionais e realizar até a ceia. Foi uma discussão que ficou acesa durante um tempo. Então, hoje a gente está aqui humildemente para te ouvir, porque o senhor tem sido um defensor do sacerdócio universal, tem sido um defensor também do culto doméstico de forma plena. E eu queria que o senhor falasse um pouquinho para a gente desse tema, que é um tema muito relevante, muito pertinente e muito importante nesse momento. Eu penso que na história da igreja, a igreja assimilou a cultura das religiões. Porque se a gente olha para os evangelhos, para o livro de Atos, nós percebemos que a casa desempenhava um papel preponderante. Praticamente a igreja só se reunia em casa antes do século III, praticamente não havia recintos eclesiásticos. No processo de construir templos sempre maiores e mais imponentes, de reunir igrejas nos templos, os templos adquiriram um papel preponderante na vida da igreja. Ou, nos últimos tempos, de forma tal que a gente, às vezes, tem a impressão de que a vida de um cristão acontece nos domingos de manhã na igreja. E a casa está completamente desconectada. E, muitas vezes, os pastores ainda fomentam isso, porque eles dão um papel preponderante ao templo. E aí eles fazem uma conexão errada com o Antigo Testamento. Se a gente lembra bem, claro que no Antigo Testamento havia um templo. Só que o israelita normal ia para lá 3 ou 4 vezes por ano.
o resto da vida de fé de um israelita temente a Deus acontecia na casa dele. É por isso que em Deuteronômio 6, diz lá para o pai se sentar com o filho e caminhar com ele e compartilhar as bênçãos e as maravilhas que Deus fez. Então, a tarefa do ensino da fé, do testemunho da fé, era da família, acontecia no âmbito do lar. Não é? E hoje a gente percebe que a escola substituía os pais no ensino cristão. Os pais, por assim dizer, como delegam a educação dos filhos para a escola, também delegam a educação cristã dos filhos para a escola dominical. E isto é um desenvolvimento trágico. Pois é. Né? É quando meus bisavós e tataravós emigraram, eles viveram uns 40 anos sem pastor no interior da Serra Catarinense. Eles construíram em Santa Isabel a primeira igreja evangélica do Brasil. Não podia ter torre, mas era um prédio que servia para duas coisas: para reuniões no domingo e para se proteger de ataques indígenas, porque ela era quase que uma fortificação ainda. Olha só. Mas como eles sobreviveram esses 40 anos? Meu bisavô era letrado, ele sabia ler. Então, ele tinha um livro com sermões e ele lia um sermão para a igreja. Eu acho que por 40 anos ouviram aqueles mesmos 60 ou 70 sermões. Mas a reunião na igreja era um extra. Meu pai se criou numa casa onde todo meio e toda noite era lido um capítulo da Bíblia pela minha avó. O avô era analfabeto. O tataravô não, mas o avô era analfabeto. Então nesse processo, a casa tinha um outro papel. Interessante. E agora, com a pandemia, de repente, nós somos quase que acordados a perceber que nós não podemos nos confinar à vivência da fé aos prédios dos templos. A reunião do grupo maior tem que ser pode ser um acréscimo, um extra, um incentivo, um encorajamento. Mas se a fé não é vivida no lar, no ambiente nosso de vida cotidiana, então nós construímos uma farsa. Pois é, que coisa. E aí a gente de fato tem que dizer assim, o que é o templo no Novo Testamento? O templo no Novo Testamento não é mais o prédio, como no Antigo Testamento. É o nosso corpo. Nosso corpo é a habitação do Espírito Santo. O apóstolo Paulo fala isso em 1 Coríntios. Então, e a igreja é o corpo de Cristo, isto é, onde dois ou três estiverem reunidos em seu nome. Então, em qualquer situação onde cristãos se reúnem, seja num grupo pequeno, seja num grupo caseiro, ou num grupo maior, essa é uma reunião plena da família de Deus na presença de Deus. E pode ser celebrado tudo. As igrejas que foram perseguidas no século passado, por exemplo, os nossos irmãos na Rússia, eles experimentaram isso muito antes, porque eles não teriam sobrevivido à perseguição, porque normalmente quem era preso? Eram presos os pastores, as igrejas ficavam sem pastores. Eram proibidos de se reunir em recintos, ficaram em casas. A igreja na China não cresceu pelos missionários e pastores, mas pela vivência da fé em casas. E no Ocidente, a igreja murchou porque ela se recolheu à igreja e investiu em grandes reuniões e até reuniões bonitas, com grupos de louvor belíssimos, mas isso está praticamente, o contraponto disso é que a vida de fé nas casas murchou. Eu até fico meio incomodado agora com esse tempo de pandemia, que
muitas igrejas agora oferecem uma meditação diária. Eu preferia não ouvir o meu pastor todo dia, preferia ouvi-lo do domingo bem preparado. Legal, bacana. Porque quando os pastores agora fazem lives, meditações diárias para a sua igreja, o que eles estão fazendo? Eles estão impedindo que as pessoas da casa tomem a iniciativa de abrir sua Bíblia, ler ela e conversar e meditar sobre ela. Bacana. Então a grande luta, eu acho que para pastores, tem que ser: a minha tarefa como pastor não é, minha tarefa é fazer retaguarda. A vanguarda são os membros da igreja. Legal. Então, eu gastei na segunda década do meu pastorado, eu gastei um quarto da minha energia preparando liderança. Um quarto da minha energia. Uma semana por mês eu me dedicava a 8 grupos de pessoas que se aprofundavam na escritura para poder ensinar outros. E claro que isso é trabalho que onde a gente encolhe os louros são os que vão trabalhar na frente. Mas isso, essa é a necessidade básica. E desse meio, então, nesse sentido, a nossa função como pastores não é de substituir os líderes nas famílias, sejam agora a mãe ou o pai. Às vezes, numa família, os pais não são crentes, tem um jovem que é crente. Ninguém despreze a tua juventude, disse Paulo a Timóteo. Então, se tem um moleque numa casa que é crente, e ele abre a sua Bíblia e testemunha a palavra à sua família, louvado seja Deus. Mas a nossa função como pastores, na verdade, é dar retaguarda. E a função da pregação dominical não é outra do que dar retaguarda. Agora, dar retaguarda para quem não está no combate é mais ou menos como um exército que traz munição para frente de batalha e não tem soldados para usar essa munição. Verdade. Não é? Verdade. Então, repensar, eu acho que assim, a título de denominações e de igrejas, nós temos que repensar o papel de pastor. Não é? E a situação que a igreja cristã vive hoje é, nós vivemos num contexto secularizado. Pois é. Eu penso também que muitos pastores não percebem isso, porque eles vivem num ambiente eclesiástico. E no ambiente eclesiástico eles só têm ovelhas. Mas quando meus filhos me falam do ambiente em que eles trabalham, assim, cristão é a ave rara no meio, nesse meio. E aí significa, se a igreja não é uma capacitadora, e se eu não exercito a capacitação num ambiente da minha casa, eu vou arriscar abrir o bico lá fora? Pois é. Essa questão do sacerdócio geral dos crentes, Lutero entendeu muito bem, porque já num das suas primeiras e principais obras da liberdade cristã, ele expõe os fundamentos do sacerdócio geral dos crentes, que é a relação pessoal do crente com Jesus, por meio de Jesus com Deus, de modo que toda pessoa que crê em Jesus tem acesso direto a Deus por meio de Jesus. E a partir desse fundamento, Lutero diz que a distinção de tarefas, de funções na igreja, ela é de acordo com as habilidades e capacidades, mas não representa uma hierarquia espiritual. Não. Então, na prática, isso significa que como pastor numa igreja, eu não estou espiritualmente num patamar superior a uma criança que ora. Como se fosse o clero, né? Então, nesse contexto,
E Lutero também chega a dizer, se você é o único cristão no lugar, então você vai ser um padre, um bispo e um papa para verdade. Quer dizer, claro, na linguagem do seu tempo, mas ele está dizendo que todas as funções espirituais que a Bíblia encarrega, os discípulos estão com essa pessoa. Claro, se há mais pessoas, então há uma divisão de tarefas de acordo com os dons. Mas, lamentavelmente, sempre de novo, se constrói disso uma hierarquia. Tanto igrejas que idolatram o pastor e colocam ele num pedestal, verdade, como pastores que gostariam de ser bajulados, nesse sentido. E em ambas as situações, a gente, na verdade, diminui o senhorio e a salvação de Cristo. Verdade. Então, claro que, digamos, no âmbito de uma família ou de um pequeno grupo, vai ter alguém que tem um dom melhor de acolher e de liderar, que exerça a função. No coral em que minha esposa canta, tem várias pessoas que iniciam os ensaios com uma pequena meditação. E tem um técnico aí que trabalha num grande frigorífico. Minha esposa sempre diz, ele é muito bom nas suas meditações. Olha só. Então, trabalha numa profissão como técnico numa indústria, mas o que ele tira e vive com a escritura, ele pode partilhar com os irmãos. Eu pessoalmente acho que também o modelo, por exemplo, das prédicas, monólogo, é uma coisa que eu acho que é ultrapassada. Eu penso que prédicas dialogadas, conversadas entre mais pessoas, devia ganhar mais espaço. Mas nesse modelo que a gente tem, não dá, vai ter que mudar o modelo, né, mestre? Tem que mexer com o modelo, mas veja que na última igreja que eu fui pastor, nos últimos anos, eu propus para a igreja o seguinte: se alguém tem alguma coisa a dizer sobre o tema da pregação, o texto da pregação, que venha meia hora antes para a gente combinar a sequência. Eu era pastor, nós tínhamos 6 congregações, e tinha numa congregação, tinha um gurizote de uns 15, 16 anos. Ele vinha em todo culto, porque tinha uma coisa a dizer sobre o texto bíblico. Tinham 4, 5, 6 pessoas mais jovens, mais velhos. Em muitas pregações, eu ficava com a palavra final. Em muitas pregações, eu só dizia, olha, os 3 aspectos que eu queria sublinhar foram ditos. Foram esse. Eu fazia só um resumo. Mas eu lembro com gratidão aquele moleque. E às vezes as pessoas mais velhas diziam, Marco, tu vai deixar ele falar? Eu digo, olha, deixa ele falar por primeiro. Se vocês que são mais velhos tem coisa melhor para dizer, então corrijam ele. Se vocês não têm algo melhor para dizer, vocês têm a chance de ficar quietos. Então, foi muito interessante, porque nessas prédicas compartilhadas, nessas conversas sobre um texto bíblico, na presença da comunidade, era muito interessante como as situações de vida entravam naturalmente no contexto da reflexão. Legal. Tanto em forma de afirmações, de exemplos, mas também em forma de pergunta. Legal. E claro que a gente precisa treinar isso. Numa igreja grande é mais difícil do que numa pequena, mas eu tenho participado de alguns programas de jovens organizados nessa forma. E onde 2 ou 3 pessoas sentam numa roda e conversam, o resto assiste. É o que o pessoal vê na televisão, nos debates na televisão. Por que nós não fizemos um roda viva sobre o Evangelho? Né? Então, quer dizer, a Bom, fixação mas... no monólogo
Mas isso gera um monte de problema, né, mestre? Você tem que ter pastores mais preparados, né? Obreiros que conheçam mais a escritura, para uma outra dinâmica, porque se o cara te der uma rasteira lá, você está perdido, como é que faz? É, isso é verdade. Isso é verdade. Porque muitas vezes o monólogo ele serve para maquiar, né? Eu não diria esconder porque fica feio, mas maquiar ou minimizar o despreparo, a desqualificação. A gente tem hoje uma série de mensagens, pregações, que são existenciais, não são bíblicas, nem teológicas, são existenciais, são palestras. A gente tem que saber conduzir, mas a questão fundamental, eu penso que é a diversidade da vida hoje é tão ampla que nós, como pregadores, nem temos mais condições de abranger o espectro da vida. Verdade. Quando eu me tornei pastor há quase 50 anos atrás, eu trabalhava numa região agrícola, onde basicamente eram engordados porcos e plantada cebola. Se eu sabia como estava a lavoura de cebola e qual era o preço da banha, é tudo resolvido. Eu podia abarcar 95% das preocupações da igreja. Olha só. Mas hoje, num contexto urbano, onde tem 100 pessoas numa igreja, você vai ter 70 situações profissionais diferentes. Verdade. Então, a mesma coisa acontece com o contexto de família. Quando eu estudei teologia, eu não lembro de nenhum dos 100 colegas que estudaram comigo que tivesse pais divorciados. Eu leciono há 30 anos, quase 30 anos, numa faculdade de teologia. E hoje é muito raro eu receber um aluno que tenha pais que ainda estejam casados. Olha só, que é raro. O índice de divórcio explodiu. E muitos jovens que chegaram à fé no contexto da crise do casamento dos seus pais. Interessante. Não é? Então... E muitas vezes nas igrejas não se nota isso, porque o que eu pelo menos observo na igreja que eu frequento aqui em Curitiba é que os casais que se divorciam evaporam. No mínimo trocam de igreja. Então isso é uma situação, quer dizer, a situação de famílias hoje é outra do que há tempos atrás. Então, mudou o modelo, né? Mudou o modelo. Necessariamente é algo que... Então, o diálogo permite que essas situações diferentes entrem nessa realidade. E ao mesmo tempo, você capacita mais pessoas ao exercício da liderança. Isso não deveria, professor, gerar entre nós, cristãos, mais humildade? Porque, assim... essa coisa de você querer fazer um discurso, né? Uma pessoa fala... Porque, você vê, a gente está aqui conversando, graças à tecnologia, a gente está podendo dialogar hoje. E essas igrejas, como você falou, estão usando a tecnologia. A tecnologia é uma ferramenta pós-moderna, mas o modelo continua antigo, né? O cara está usando uma tecnologia avançada, mas você entra lá e está vendo lá um grupo cantando, daqui a pouco alguém pregando. Desculpa, a gente não deveria ter mais humildade e rever os nossos modelos, rever a nossa maneira de fazer, porque uma outra coisa que esse momento revelou é o despreparo das comunidades, né, para lidar com esse público, com esse jeito, com essa forma de trabalhar. Sem dúvida, nós somos pegos de calça curta, né? Verdade. Nós somos pegos de calça curta e o que os pastores, na verdade, é verdade, né? Usam a tecnologia para continuar fazendo o mesmo. Exatamente. E tem que haver um processo de aprendizado. Eu li um artigo de um entendido de internet europeu que analisou os programas de igreja que ele viu. Olha. Pelo jeito, olhou centenas de programas de igreja e... No cenário alemão que ele analisou, ele viu um programa que tinha um perfil diferente. Todos os programas eram esses, né? Gravado nos,
no prédio do templo, o pastor no púlpito, o grupo de louvor num canto. E o único programa que ele disse que tinha cara de internet era um pastor bem no norte da Alemanha, num pequeno lugar, que estava sentado na sala com sua família, confinados, não é? E conversando na roda da família. E aí ele comenta no final, não admira que esses cultos têm 30 mil espectadores e os outros 300. Então, é claro que requer um espaço de preparo. Eu vejo que a molecada jovem tem muito mais facilidade para esse processo de aprendizado do que alguém como eu, que fiquei apanhando ontem um monte para gravar 3 breves mensagens para igrejas onde eu fui pastor. Mas isso é um aprendizado que está pela frente. Né? E a outra coisa que estávamos falando antes, que realmente, mesmo que uma igreja fique nas suas lives, nas suas transmissões ao vivo, nos modelos antigos, os membros da igreja não permanecem necessariamente fiéis ao seu programa. Então, a julgar por minha esposa e eu, que estamos confinados em casa, aos domingos nós ouvimos 3 a 4 pregações diferentes. E pelo espectro das denominações, não é? Eu não tenho a menor dúvida que isso é padrão. Isso significa que, de repente, se a mensagem que nós trazemos não tiver consistência, o pessoal vai clicar para outro canal. Exatamente. Eu percebo que uma das dificuldades dos pastores também é falta de consistência. Às vezes a exposição bíblica é boa, mas sem nenhuma conexão com a realidade. Exatamente. Então, a gente percebe que houve trabalho exegético e reflexão sobre o significado do texto, mas não houve igual esforço em conectar com a realidade. E isso reflete uma dificuldade muito grande. Eu, na verdade, passei por uma escola muito dura bem no começo do pastorado. Eu me criei na Grande Porto Alegre e fui enviado a ser pastor numa região agrícola. Eu não sabia distinguir um pé de fundo de um pé de milho. Você pode imaginar o quanto eu patinei num contexto onde só tinha, numa igreja toda, havia 2 pessoas com 2º grau. Os mais jovens tinham um primário completo, quer dizer, até 4ª série. E a maioria dos adultos era semi-analfabeto, se não era bem analfabeto. E aí um cara que se criou com livros, eu lembro quando chega a mudança, nós descarregamos a mudança, o que que eu tinha? Nós tínhamos alguns móveis e caixas e mais caixas de livros. E aqueles humildes agricultores carregando essas caixas para dentro de casa, dizendo, meu Deus do céu, quantos livros esse homem tem? Eu tive que passar por uma reengenharia. Eu gastava muito mais tempo em achar conexões com a vida das pessoas. Graças a Deus, eu achei os conselhos de Spurgeon naquele tempo. Conselhos aos meus alunos, parece que é o título em português. Lá tinha um conselho muito simples. Ande pela vida das pessoas, que Deus vai te mostrar as conexões. Lições aos meus alunos. Lições aos meus alunos é o título em português. Então, mestre, deixa eu pegar essa sua fala aí do Spurgeon, que é sua, é do Spurgeon, é sua, tanto faz, os dois estão caminhando na mesma direção. O que me parece, e até o seu testemunho corrobora com isso, é que hoje há uma falha também na formação
teológica, na formação pastoral, né? Os seminários teológicos, as escolas de teologia, se desconectaram da realidade, mas estão preparando. Você vê, às vezes você assiste aqui na internet um congresso, e agora tem sido comum congressos virtuais, né? Como eles não podem fazer presenciais. E aí os caras ficam discutindo, por exemplo, questões do século XVIII, do século XVII, falando de Jonathan Edwards, falando de Spurgeon, falando de... Tudo bem, eu acho que a gente tem esse espaço, acho que, e esse conhecimento é extremamente importante para nós, mas você não vê debate sobre questões desse tempo, como o senhor mesmo colocou agora. O senhor falou com muita propriedade, com muita humildade, assim, a minha experiência de família não comunica com essa realidade onde eu tenho um monte de modelos de família, gente divorciada, gente que é criada por vó, por avô, né? Então, qual é a família do cara? Um rapaz e um cachorro, né? A avó e o neto, né? O tio e a... Então, a gente tem aquele modelo padrão de Lutero sentado na mesa com a esposa, os filhos, fazendo culto doméstico, mas desconectado da... O senhor não acha que está na hora dos seminários também, as escolas de teologia, mudarem a maneira de formar, de treinar? Uma das grandes dificuldades é que as faculdades de teologia, também no terceiro mundo, elas se tornaram acadêmicas. Na Idade Média, a igreja foi desvirtuada pelas que a gente chamava de simonia, quer dizer, a compra dos cargos eclesiásticos. Você ficava pastor porque podia comprar uma paróquia. Não é? Era uma renda garantida. Até os pais de Calvino compraram para Calvino uma paróquia, ele depois abriu mão desse privilégio quando ele entendeu o evangelho. Só na Idade Média, né, mestre? Hoje não acontece isso, não. Mas de 1700 para cá, o ministério pastoral nas igrejas históricas ficou recluso aos acadêmicos. Então, caramba! Eu presenciei. Por que meu pai deixou de ser professor de teologia? Porque a faculdade de teologia em que ele lecionava, em São Leopoldo, ele foi diretor lá, recebeu como auxílio de desenvolvimento da Alemanha uma meia dúzia de professores que tinham doutorado. Então, a principal preocupação passou a ser o nível acadêmico dos alunos, no sentido de excelência teológica, né? Não vou dizer que é excelência teológica, excelência acadêmica. É uma diferença entre excelência acadêmica. Tá, entendi. Excelente academicamente e excelente teólogo. Excelência erudição. Pode ser excelente acadêmico e um pobre teólogo. Excelência na erudição, no caso, né? Então isso excluiu, na verdade, o cotidiano das igrejas. Verdade, mestre. Uma vez eu estive num debate sobre formação teológica e a discussão estava justamente em torno disso. E aí um professor de uma faculdade de teologia disse: nós almejamos formar teólogos com qualidade acadêmica. E do meu lado estava sentado um professor de física de uma universidade federal que estava participando desse debate. E ele começou a rir. Eu perguntei para ele por que ele riu. Ele disse: pois é, se eu tivesse esse desejo de formar todos os meus alunos de física em físicos capazes da teoria da física, eu ia desesperar. Se 10% se corresponderem a isso, eu estou feliz. Eu digo: e os outros? Não, os outros vão ser professores de física. Sim. Então, quando a gente, nas faculdades de teologia, não se dá conta que 90% mais, 95% dos que a gente forma vão ser pastores de igreja. Vão lidar com preparação de professor de escola dominical. Vão preparar líderes para lidar com os jovens. Vão ter que ir em casamentos, em bodas, em visita de doentes. Muito bem, mas... O Orando em Família, que eu edito há 22 anos, a maioria são pastores, alguns membros de igreja, engenheiros, professores.
Mas eu percebo que o nível de reflexão no cotidiano é outro. Verdade. E isso, se isso não tem espaço na formação, é claro, você vai formar zumbis. Aí o cara estuda homilética e não sabe pregar. Estuda não. Aconselhamento e não sabe ouvir. Estuda administração eclesiástica e não sabe governar. Então, é um não, monte... Não governa nem suas próprias finanças. Pois é, um monte de problema, assim, um monte de teoria que na prática não funciona, não se aplica, não comunica a comunidade, né? Eu acho que isso é um problema global. Aí, mestre, antes de você continuar o raciocínio, para a gente tentar... As igrejas mais tradicionais combatem as igrejas emergentes. Uhum. Né? Então, por exemplo, essa resistência às pessoas fazerem a ceia em casa passa um pouco por isso. Mas as igrejas emergentes, elas podem até falhar na teologia e falham mesmo. Às vezes, cada um fala uma coisa. A gente tem um caso agora recente, o senhor deve estar acompanhando, um pastor jovem que andou falando umas aberrações teológicas, né? Assim, cada coisa uma... Mas esses caras que não têm a erudição, a excelência acadêmica, eles comunicam bem. Tem milhares e milhares e milhares de pessoas que estão ali felizes. Então, a gente fica num dilema. Né? Eu não deixo o cara ministrar assim em casa. Eu digo que ele não pode fazer isso, porque é sagrado, é isso, aquilo, outro. Mas, em compensação, o camarada está ali na casa dele querendo vivenciar a fé dele e não é ensinado a fazer. A gente está num paradoxo, quase que num loop temporal aí de problema que não sai do lugar. Eu penso que, nesse sentido, a gente tem que aprender um do outro. É, exatamente. Eu por 25 anos, eu preguei no Tribunal de Justiça, aqui do Paraná, praticamente para um público pentecostal. Porque os membros de igreja histórica não participam de um culto assim fora do templo, né? Então, a capela do tribunal, mas era muito interessante a minha experiência nesses 25 anos, eu fiz muitas amizades. E a principal experiência foi que as pessoas disseram que eu ajudei eles a entender a Bíblia. Isso. Nas suas igrejas tinham aprendido a aplicar a Bíblia. O problema é que quando você não entende, você não pode conferir se a aplicação está certa. Exatamente. Isso dá as confusões nas igrejas emergentes. Exatamente. Mas se você explica e não aplica, a pessoa não leva nada para casa. Exatamente. Então, essa conexão. E isso tem a ver com o academicismo da formação. Em 2009, eu fiz um curso de educação teológica na Irlanda e tinha um colega que fez esse curso, era um indiano, professor de teologia da Índia. E ele mencionou no seu trabalho de conclusão do nosso seminário de 3 meses, ele mencionou uma coisa interessante. Ele disse, na Índia, todas os seminários teológicos se aliaram a universidades para ter o padrão de reconhecimento das universidades inglesas. E ele recebeu um aluno na sua igreja, na sua faculdade, que não tinha a formação prévia necessária para isso. Então, eles toleraram ele durante 3 anos assistir às aulas. Não lhe deram diploma e nada. Ele disse, mas ele foi visitar esse pastor, esse homem, 10 anos depois. Ele tinha plantado 46 igrejas nos cantos mais remotos do Himalaia. É Deus entortando a academia, mestre. E por que que os meus outros alunos têm excelência teológica não conseguem nem manter uma igreja que já existia? Consegue nem manter o aluno, nem o aluno aguenta a aula do cara. Então nesse processo, né, eu acho que assim, as igrejas históricas, se elas ajudarem as igrejas emergentes a crescer na Bíblia. Verdade. Não é? Mas não a imitar o academicismo. E, por outro lado, se nós reaprendermos com as igrejas emergentes a descer ao nível do
da linguagem comum. Cidadão. Eu fui entrevistado semana passada por uma revista norueguesa e a pergunta é por que as igrejas históricas não estão nas favelas? Elas não têm vocação de favela, porque a sua formação é complexa demais. Exatamente. Então o processo de... Eu não desprezo a formação que eu tive. Esse é um fenômeno... Se eu não aprender a traduzir ela para que meu irmão, que mora aí num bairro pobre, possa traduzir o que eu lhe ensinei para os seus vizinhos, se eu não ensinar, por exemplo, no trabalho, os nossos membros estão no meio de outras igrejas. Quanto mais denominacionalista eu sou como pastor, pior, quanto menos o membro da minha igreja vai conversar com seu colega batista ou presbiteriano, ou Assembleia de Deus. Verdade. E nós tivemos em nossa casa piaristas de vários perfis. Mas eu lembro com muito carinho de uma senhora da Igreja Universal, que trabalhou uns 4, 5 anos aqui em casa. Nosso presente sempre foi um devocionário, no primeiro dia de trabalho. E ela se tornou uma leitora fiel. Legal. Trabalhava 2 dias por semana aqui em casa. E a gente tinha boas conversas. Mas eu apreciava muito essa senhora, porque a Universal fez ela orar pela conversão do marido. Estava orando há 7 anos pela conversão do marido. Interessante, né? E no outro dia ela cuidava de um senhor idoso, uma vez por semana. Ela não sabia o que fazer com aquele senhor idoso, levou o devocionário junto. Aí esse senhor disse: não, tu não podia deixar o livro aqui para mim, para nos outros dias os outros poderem ler para mim também? Ele disse: mas é o único que eu tenho. Ela chegou para mim e perguntou se eu não podia arrumar mais um livro para ela, porque ela tinha dado dela. Que coisa maravilhosa. Você vê? Quando alguém... Eu não tirei ela da Universal, eu não iludi, mas o simples fato dela começar a ler e entender a palavra, não é? E no nível que ela estava, ela não percebia nada das maquinagens das altas estratosferas, mas ela aprendeu: eu tenho que orar pelo meu marido. Pronto, já foi funcional. Então essa mutualidade, e aí tem trabalho de monte para todo mundo. Verdade. Não falta trabalho. Verdade. Não é? Então, mestre, não seria melhor ensinar o povo a fazer a ceia dentro de casa? Qual o problema do cara fazer? Ensina, né? Prepara, em vez de você fazer uma pregação acadêmica, citando textos do Novo, do Antigo, aquela exegese toda, faz uma aula sobre a ceia, o significado, seja num ponto de vista voltado para o sacramento, seja num ponto de vista voltado para a questão memorial. Faz o cara, pô, aprender e poder vivenciar a glória da esperança de Cristo dentro de casa. Mas não, fica com os caras ali, não, porque não pode, porque está errado, não sei o que lá, blá, blá, blá. Isso, assim, lá e cá, isso sempre aconteceu na história da igreja. Sempre? Mesmo nos ambientes mais rígidos. Mesmo com Jesus, né, mestre? Os caras disseram: você não pode fazer isso. Você não tem autoridade para fazer isso. Quando eu me formei em teologia em São Leopoldo, eu fui estudar um ano na Alemanha, e como a minha esposa engravidou e nós não pudemos voltar de navio, tivemos que esperar um tempo mais que a nossa filha nascesse, eu trabalhei como pastor substituto numa igreja na Alemanha. E aí eu descobri um negócio extraordinário na rígida Baviera, onde só pastor ordenado celebra a Santa Ceia. Naquele tempo eu não era ordenado, mas no programa tinha um culto de Santa Ceia, na substituição que eu fazia. Fui falar com o decano, que era o superior, ele disse: ah, aqui muita gente já fez isso assim, quando na falta de pastor, faça eu, tranquilo. Ah, eu fiz. E aí eu descobri que naquela igreja havia 30 grupos de estudo bíblico, e celebravam a ceia no estudo bíblico todo mês. É, viu? Protegidos pelas costas largas de um pastor luterano hipertradicional, que tinha sido convencido pelo líder do grupo de estudo bíblico de que isso era bíblico.
Então, como o pastor tem a fama de ser hipertradicional e luterano rígido, ninguém desconfiava. Mas eu fiz a besteira, de contar isso anonimamente num congresso luterano católico. Acabou, tirou o cara de lá. O bispo da Baviera estava lá junto. Ele queria saber quem, para eu denunciar quem era o criminoso. Olha só. Estava escondendo isso dos seus olhos. Então, é um crime, né? Você vê, é isso. Né? Qual é a perspectiva da liderança? Que o que ele está fazendo é um crime. O cara está ensinando, promovendo o sacerdócio universal, deixando as pessoas. Mas isso é um crime, isso é um problema. O senhor acha, professor, que com a gente está caminhando para o final da live, o senhor acha que com essa pandemia, eu tenho conversado com várias pessoas diferentes. Alguns acham que nada vai mudar, que é só um período muito pequeno, são alguns meses só, então não vai ter nenhuma mudança significativa. Mas outros já acham que tudo vai mudar e que as pessoas, muitas pessoas provavelmente nem vão voltar mais para suas igrejas, ou porque vão se tornar desigrejadas, vão perder, vai perder o significado, o cara estava indo na igreja todo dia, não vai mais, ele arrumou outra coisa para fazer, ou então as pessoas vão perceber, se nossa, minha igreja era muito ruim, eu estou aqui em casa vendo um monte de culto, um monte de gente ensinando como tem coisa melhor, então muitas igrejas vão desmontar. Como é que o senhor está vendo esse momento? O senhor acha, por qual caminho o senhor anda? Qual é a sua percepção? Eu acho que vão acontecer as duas coisas. A igreja luterana é, depois da igreja católica, a igreja que mais perde membros no Brasil. Não é? É visível o envelhecimento da maioria das igrejas luteranas, com raras exceções. Então, certamente, nesse contexto, o voltar à normalidade vai ser doloroso. Por dois motivos. Um motivo porque tem gente que descobriu outros lugares. E o outro motivo é quando você tem um público envelhecido, ele é de maior risco, ele não vai mais sair de casa. Verdade. Porque o risco para as pessoas mais velhas vai durar mais tempo do que para os mais jovens. Não é? Então, isso, sem dúvida, é algo. O que eu penso que, se uma denominação não aprender nada com esse processo que nós estamos passando, então as chances dela desaparecer do mapa são reais. Não é? Porque, na verdade, também os nossos modelos de organização eclesiástica, eles de alguma forma estão ultrapassados. Verdade. Não é? Se a gente olha uma vez assim para quantas empresas fazem processos de trabalho colaborativo. Eu fui fazer uma visita na Volvo. Em cada setor que a gente passa, tem uma área maior onde, no começo do dia, ou no intervalo do dia, cada um tem seu lugar marcado, param em roda, desde o chefe do setor até o funcionário mais estagiário, e conversam sobre os desafios do dia. Bacana. E uma vez um engenheiro me perguntou por que pastores não sabiam trabalhar em cooperação. Eu perguntei por quê. Eles mandam, eles só sabem mandar. Aí ele disse, se na fábrica, em teu trabalho... Ai, meu Deus. Eu não soubesse trabalhar em equipe, eu já estaria demitido há muito tempo. É verdade. Então, isso é outra falha de formação, na formação. Porque o engenheiro hoje é treinado para trabalhar em equipe. O médico hoje... treinado para trabalhar em equipe. Mas a formação teológica não prevê o trabalhar em equipe. Verdade. E aí, então, aí nós temos muita coisa a aprender. Eu penso que solução global não tem, mas eu sempre digo para os irmãos luteranos aí, que quando me perguntam, né, se ainda me perguntam,
Eu digo, o navio pode afundar, mas mantenha o barquinho salva-vida em que você está em capacidade de trafegar no mar. Isso significa, se a igreja local, se investir em capacitar pessoas com trabalho de grupos, e abrir o culto dominical, para que esses grupos contribuam nele. Legal. Né? Que o culto seja um compartilhar da riqueza do que Deus está fazendo na igreja. Legal. Então, isso vai ser contagiante. Agora, se nós continuarmos, e aí as modalidades podem ser muitas. O nosso modelo de culto no Brasil, ele é passivo, né? Muito passivo, né? Não só, é muito passivo. Não é só de isso que, não só de por culto, isso como não faz de diferença assistir um culto na televisão ou não. É. Não só de culto, como de evento, né? É tudo passivo, não tem participação. Você vê que você vai num congresso de teologia, já que a gente está falando desse assunto, você quer fazer pergunta, não tem espaço. Não tem espaço para o debate. Acho que o legal seria ter a pancadaria ali, a gente se pegar ali, né, e construir alguma coisa. Acho que isso seria rico, você ter. Eu tive no congresso, onde o senhor foi preletor, inclusive, né, a sua palestra foi belíssima. O senhor é um grande contador de história. Eu poderia ficar o dia inteiro ouvindo as suas histórias, são excelentes. E a gente teve ali uma experiência ímpar, você tinha um teólogo conservador presbiteriano, riquíssimo, inteligentíssimo, como Orton, um cara brilhante. Do outro lado, o Craig Kinney, um teólogo pentecostal, não sei o quê. Pô, era o congresso para a gente ter briga, ter até round, sino, tudo. Mas quando você faz uma pergunta mais incisiva, não tem espaço, né? Quando você faz uma provocação. E eu acho que isso não passa nem pela direção do congresso, né? Passa pelas pessoas mesmo. Não há uma disposição, né, coletiva na comunidade de fé de abertura ao diálogo. Acho que até a editora gostaria de ver uma participação maior, não é a estrutura do evento que faz isso. Mas a gente mesmo, né, quando alguém no grupo pequeno levanta uma questão que não tem nada a ver, aí todo mundo já, nossa, porra, né? Não há disposição em ensinar. Quando a beleza do ensino é você explicar mil vezes de mil maneiras diferentes a mesma coisa, para ver se a pessoa assimila o que você falou. É isso. Mas um pouquinho isso é cultural, né? É cultural. A nossa cultura brasileira, ela é irênica. Ela não é polêmica. Quando eu publiquei um pequeno vídeo sobre a ceia em casa, eu recebi uma carta bem... bem legal. Agressiva, de um colega pastor luterano. E respondi essa carta com o jeito como eu respondo cartas. E muita gente diz, mas você não ficou magoado? Eu digo, não. Nós casualmente estudamos juntos na mesma faculdade, ao mesmo tempo. Assim, a discordância teológica provoca a gente a pensar. Quer dizer, eu, depois da provocação do colega, tenho mais clareza sobre o que eu disse antes do que eu tinha antes. Então, Lutero disse isso, que ele só se tornou teólogo porque ele foi provocado tanto. E não ele, mas o senhor dele. Então, ele tinha que defender o senhor dele. Então, nesse sentido, mas a nossa cultura brasileira não gosta de dizer nem sim, nem não. Gosta de dizer depende. E os bons... A gente, poxa, ótimo. A gente entende um debate como agressão. Isso é ótimo. Não como aprofundamento do assunto. Exatamente. Acho que agora o senhor foi no ponto nevrálgico da discussão, que é isso. Assim, os bons, os que pensam, vão se calando porque eles são agredidos. Né? Então, o cara não pode falar nada. Você não pode ter um contraponto. Porque é isso. Não pode ter um contraponto. Aí, você mete o contraponto... Os americanos têm uma outra natureza, né? Eu vi uma vez um congresso americano defendendo um ponto de vista, depois acabaram com o ponto de vista dele no debate. Aí disse, bom, era só um ponto de vista, não tem crise. Então, nós não temos esse, nós sempre levamos muito para o lado pessoal. Isso. Muito bem, foi bom conversar contigo, Leclerc. O prazer foi meu, poderia ficar horas aqui.
Gostaria muito de estar na sua sala aprendendo com o senhor. Acho que o senhor tem muita coisa para contar. Eu acho que falta um pouco, eu não acho, não, eu tenho certeza que falta na nossa formação, no nosso mundo teológico brasileiro, a gente que tem vivência para poder compartilhar. Tem muita gente falando de missão que nunca fez missão, é muita gente falando de gestão que nunca gerenciou, é muita gente falando de adoração que sequer levantou as mãos para um momento devocional. Nesse sentido, eu tenho um privilégio, eu fui 20 anos pastor e não teria deixado de ser pastor de igreja se eu não tivesse sido constrangido a ajudar a fundar essa faculdade. Então, essa junção, até esses dias, uma aluna, ela disse que ela gostava das minhas aulas, que para cada assunto eu tinha um exemplo. Exatamente. Então, eu como pastor de igreja não deixei de estudar. Mas como professor de teologia, eu não deixei de viver. Muito legal. Muito legal. Deus abençoe você, seu trabalho. Obrigado, mestre. Tenho grata lembrança do passeio que eu fiz lá em Niterói com vocês, anos atrás. Foi muito bom. Então, desejo que Deus os guie no seu trabalho e coragem. Vocês são uma geração mais nova, tem mais quilômetros pela frente. A gente já está, assim, devagarzinho, reduzindo o que a gente ainda pode fazer, né? Mas, grato a Deus pelas oportunidades que a gente tem. E desejo que Deus o abençoe e também os que assistem essa live, que façam proveito. Examinem tudo e retenham o que é bom. O resto joguem no lixo. Obrigado, mestre. Deus abençoe. Foi muito bom. Um papo delicioso. Obrigado.